Fala, meus amigos. Vou falar hoje sobre um tema que se falou muito na semana passada, que foi a exoneração do ministro da Defesa e que, consequentemente, caíram também os comandantes da Marinha, do Exército e da Aeronáutica, falando hierarquicamente. O que é que aconteceu? Aí todo mundo fica se perguntando: era um golpe? Não, não tinha nada disso. Nada disso. O que aconteceu ali foi que o comandante Pujol. Ele abriu uma linha de comunicação, segundo algumas fontes nossas. Ele abriu uma linha de comunicação com o STF. E o STF começou a passar por cima do executivo em algumas ações. E achava estranho que os comandantes, até então, e nem o ministro da Defesa, faziam ali uma leitura negativa disso, pelo menos de apaziguar. E aí começou-se a se estranhar isso. Como é que pode? O ministro da Defesa não faz uma defesa ali mais veemente? Não, o presidente não pôde, por exemplo, nomear o diretor da Polícia Federal. E ninguém, ficou todo mundo silente. E aí depois sucessivas pancadas, inclusive querendo desmoralizar para o presidente fazer o seu depoimento pessoalmente. Isso aí o Temer já tinha passado por isso. O STF já tinha dito que não precisava, porque era o presidente, comandante em chefe do Brasil, né? Que ele é chefe de Estado. Então ele fica acima dos outros poderes. Eles podem espernear, mas a verdade é essa. E aí isso começou a ficar cada vez pior. E aí alguns princípios constitucionais foram sendo amargurados ali pelo presidente, que não conseguia fazer nada, com o estopim dos governadores fazendo toque de recolher, e o exército deu de ombro nisso aí. Ninguém via o exército, ou a marinha, ou a aeronáutica chegar e dizer: olha, nós temos um limite constitucional, o STF pode ir até aqui, os governadores podem ir até aqui. Então, eu acho que isso é o que nós pensamos, isso é uma análise que a gente faz, que o presidente deu um basta. Ao contrário do que todos pensavam, que ele queria escolher os comandantes, não. Quem escolhe isso aí é Braga Neto, ele deixa na mão dele. Isso, ele não se envolve nisso. Mas ele queria passar um recado: olha, quem manda aqui sou eu sou o comandante. E aí tem as conversas de bastidores, é que o STF, avalizado pelos comandantes que estavam ali, inclusive o ministro da Defesa, que trabalhou já com Dias Toffoli. E aí teve também um encontro do ministro Gilmar Mendes com o comandante do Exército. Foi até lá, conversaram. E era muito estranho. Muita pancada do STF, ninguém dizia nada, principalmente das Forças Armadas. E aí Bolsonaro deu basta nisso e disse: não, vou trocar todo mundo e que se restabeleça a linha hierárquica, que não estava mais acontecendo. Não que o exército tenha que ir para a rua fazer defesa de Bolsonaro, não é isso que ele queria. Mas ele quer que se diga o seguinte: olha, o exército, a marinha, a aeronáutica, que digam o seguinte: temos limites constitucionais, freios e contrapesos. É só isso. E aí estava precisando, mas eles não diziam, ficavam silentes. Então a análise que a gente faz é essa, tá bom? Fiquem com Deus e até amanhã.